dia, Chico Abelha. Eu sou o Daniel, né? É, do canal Daniel Família no Sítio. Eu e a minha esposa, a gente já morou na fazenda por muitos anos, né? Já criou os meninos na fazenda. Há 2 anos atrás, mais ou menos, a gente passou por problemas financeiros e a gente teve que ir para a cidade. Né? A gente foi para a cidade, trabalhava os dois, no início da pandemia. Ela ficou desempregada e coincidiu que meu pai começou a precisar de cuidados, né? Já não consegue tomar remédio na hora certa, não estava se alimentando na hora certa, mora aqui nessa fazenda que é dele, né? A gente sempre morou aqui com ele, mas é casa separada. Fez 80 anos essa semana, né? E a Celiane que olha ele junto com a minha mãe, ajuda a minha mãe. A Celiane voltou com os meninos em outubro do ano passado agora. Voltou, comprou essas 4 vaquinhas, já faz os queijos, faz doce, né? Dá um soro pros porcos. E eu continuo na cidade, trabalhando, né? Trabalho numa firma, numa mineradora. Troco turno. Trabalho de dia, trabalho de noite, trabalho de madrugada. Não tem horário, não. É bem cansativo. Apesar de não ser um emprego ruim, que é que a gente é acostumado com roça, né? Chega na cidade, não é uma coisa difícil. Não vou falar que é uma coisa pesada. O difícil é só o horário e não estar junto da família. Igual eu tenho 2 meninos, um de 7 e um de 15, 16, né? Fez agora no fim de abril. Tem um de 7 anos e um de 16 anos, o Ícaro e o Felipe. Então, assim, a gente criou o canal com o intuito de mostrar o que a gente faz aqui na fazenda e conseguir uma renda, a renda extra. Como a gente passou com a dificuldade financeira, a gente desfez do gado que a gente tinha, pagou dívida, né? Muita dívida. É, eu brinco muito que existe um ditado que eles falam assim, vão-se os anéis, ficam-se os dedos. Não é um ditado muito verdadeiro. Às vezes vão-se os anéis, ficam-se as dívidas, né? Às vezes a gente fica com dívida. Então a gente ficou, teve que desfazer do gado. Então, assim, com muita dificuldade, a gente conseguiu comprar 4 vacas. A Celiane fazer os queijos, agora elas já estão perto de desmamar, tem uns bezerros muito bonitos, que a gente tira só de manhã, cria bem criado. Então, assim, a gente tem ido em outros canais, pedido ajuda, né? Porque a gente já percebeu que no YouTube tem gente que cresce, tem gente que não cresce, né? E eu acho que parece que não é só questão de sorte. Tem que batalhar também. Então, assim, a gente recebeu muita ajuda, mas a gente sempre correu atrás pedindo, né? Pedindo os inscritos para indicar a gente, para ajudar, né? Então, assim, a gente vem pedindo seu canal, né? Se puder ajudar a gente também, né? Dar uma força. Que a gente, assim, é uma família da roça, porém nós estamos uma família dividida. Tá a mulher e os meninos na roça, meu pai e minha mãe na roça e eu na cidade. Não é uma coisa boa, não é perto, tá? Coisa de 45 quilômetros, não é um lugar que eu posso ficar indo e vindo. Como a renda tá pouca, eu não consigo ficar vindo sempre, né? Eu venho só nas folgas, de 6 em 6 dias, 7 em 7 dias, mais ou menos. Olha aí, Chico, ó. Você já tem uma bezerra que tá desmamando. Né? Nós temos nossas galinhas, acho que umas 15 galinhas. Poedeira, tá começando a botar. E esse é nosso gado. São 4 vacas paridas. Porém, essa aqui a gente tá desmamando ela, porque ela tá mais magra. E a gente tá em passeio aqui, a bezerra dela tá muito grande. E vai desmamar para elas engordar, né? Já tem... Nós temos uns porquinhos. Ó, Celiane. Bom dia. Né, minha esposa. Bom dia, Chico.
Prazer, eu sou Celiane, pra quem não me conhece. E a gente já tirou leite, né, Daniel? Agora eu vou lá cuidar do sogro, mas da sogra. Ela, todo dia de manhã, ela vai lá no meu pai, mostra os remédios pra ele, dá os remédios na mão dele. Ele mora na casinha lá embaixo. Tava sentado ali, esquentando sol, aqui tá frio. Então ela cuida deles, ó. Aqui a fazenda não é muito pequena, o sítio do meu pai. Ela é 14 hectares, não, 14 alqueiro, né? Isso dá em torno de 65, 66 hectares. A gente já teve, foi um dos motivos da gente ter passado por dificuldade, porque mas a Celiane sempre gostou das coisas arrumadas. Agora tá feio, tá abandonado, igual eu falo. Tem 2 anos que a gente não põe a mão em nada aqui, agora que a gente voltou. Mas a gente tem esse pedaço aqui, ó. Na época a gente gastou muito dinheiro nele, fazendo pó de irrigação, formando bem formado, essa parte baixa aqui. Então, a gente entrou em dificuldade. Não só por isso, a gente tomou calote de laticínio, que não pagou leite. Então a gente foi entrando em dificuldade. Aí, ó, como eu disse, ó, a gente tem bastante galinha. Tá aumentando agora. A Celiane gosta muito de cuidar de uma horta. Vocês, tá bonitinha a hortinha dela. O pezinho de pimenta já tá carregado. Ó, tá bonitinha. Ela tá sempre arrumando. Bananeira toda cheia de cacho. A gente tem um chiqueiro. A gente fez o chiqueiro longe da casa. A gente até quer melhorar ele. Ficou lá de lado do eucalipto, na beirada. Por causa de cheiro. Mas eu tenho plano de fazer diferente. Né? Essa é minha casinha, sem terminar de fazer. Deixa eu ver se eu vejo as crianças aqui. Só pra mostrar. Meus dois príncipes. Né? Ícaro, Felipe. Vem cá. Ó, esse é o Ícaro. Oi. Falou aí pro Chico Abelha. Oi. Cadê o Pipa? Aqui. Ó, esse é o Felipe. A diferença. Um brancão e um branquinho. Né? A Celiane gosta muito de umas flores. Né? Tem as orquídeas dela. Adora. E gosta muito. A Celiane perdeu a mãe, se eu não me engano, há 5 anos. Ela desdeixou um pouco das flores. Gostava muito. Mas a mãe dela dava muita flor para ela. Aí ela parece que sentiu muita, muita falta da mãe. E diminuiu um pouco as flores. Mas tem a nossa casinha simplesinha, bagunçada. Aqui a gente tem nosso tanque de peixe, que não tem nem água, e nem água e nem peixe. Porém, o Felipe, mas a Celiane tá arrumando ele. Eu não tenho muito tempo de ficar aqui, mas a gente tá arrumando, a gente vai pôr água nele. A nossa água é uma bênção, né? A gente tá num lugar até alto, né? Nossa água é uma maravilha. Não pode reclamar. Nunca, nunca. Olha aí. Sempre correndo. Para não. Coisa boa. Aí a gente tem um pouquinho de eucalipto. Como eu disse, a gente tem 3 porquinhos. 2, né? Aí é 2, né? 1 a gente matou. A gente tinha 3. Assim que a gente mudou pra cá. Devagarzinho a gente tá plantando uns pezinhos de fruta. Que não tinha. Tinha limão. Uns laranja e aqui, ó. Mexerica, né? Amiga. Comeu. Comeu, ó. Tá comeu aqui. Uhum. Aí nasceu de novo as coisas. Nasceu, a gente plantou. Plantou mais umas mudinhas. E uma coisa, eu sou apicultor. Nas minhas horas vagas, né? Eu mexo com as minhas abelhas. Eu tenho em média umas 40 colmeias. Não estão todas produzindo. Aí, Chico, a gente tem uns porquinhos. Que a gente... Hoje não tem soro. Mas tá dando uns chuchu, farelo. Né? Tão bonitinho. Não é o chiqueiro que eu queria, mas... Por enquanto a gente tá usando esse. Né? Mas eu quero fazer outro. Eu quero fazer um de alvenaria. Assim que possível. A gente tem um tanque de peixe. Lá embaixo, ó.
Tem tilápia, no pé da árvore. É, tem um tanque de peixe. Tem tilápia, a gente tem uma moita de capim, só que não dá pra ver a daqui que ela tá atrás do mato. Ela tá de lado do tanque de peixe. Moita de capim pra tratar do gado. Aqui também tem um pedacinho que tem irrigação nele, é pequenininho. Mas era piquete também. Né? A fazenda hoje em si está alugada. É, o meu pai alugou. Para dar uma ajuda na renda, e como a gente não tinha gado, a gente que mexia nela, né? Então meu pai alugou a fazenda. Então a gente não pode. Além de não ter condição, a gente não pode ter mais gado porque ela está alugada. A gente pretende mais para frente ter mais, mas por enquanto fica só nessa. E eu queria te agradecer, né, pela força que você está dando a gente, né? É, que a gente é uma família assim que gosta da roça, está sempre na roça, né? Quando a Celiane disse que ia voltar da cidade, ia voltar para cá, a gente achou que, igual o Felipe, que está adolescente, não ia querer vir, né? Foi um dos que mais quis vir. Então assim, filho perto da gente é muito bom. Eu gostaria de estar perto deles todo dia. O Ícaro fica me perguntando que dia que eu vou estar de folga para me estar aqui com eles, que gosta demais de pescar. É uma criança muito divertida. A Celiane é uma guerreira, trabalhadora demais, né? A carga tá até muita para ela, coitada. Porque cuidar de casa, cuidar de curral, cuidar de idoso. Então assim, tá difícil. E eu queria tanto uma ajuda, mas por isso gostaria de crescer o canal pra gente já ter um pouquinho de renda. Não ambiciono muita coisa, mas assim, só pra mim ter a segurança de estar aqui na fazenda com eles, né? Mas é isso, muito obrigado e tchau.